título das Nações Unidas tem muito a ver com os parques de Goiânia. E nenhum se destaca tanto quanto o Jardim Botânico. Talvez o menos lembrado. Um gigante de 1 milhão de metros quadrados e pelo menos 100 mil árvores. Muito poucas plantadas ao longo dos quase 90 anos da cidade. Elas já estavam aqui quando Pedro Ludovico criou a nova capital por essas bandas. A virtude dos que vieram depois do fundador foi não mexer muito num patrimônio tão valioso. O goianiense fez até mais, muito mais, diga-se. Criou e passou a proteger até por lei e consciência outros 60 parques. Dois deles com algum tipo de investimento para estimular a presença das pessoas. Ainda que a vocação de cada parque seja a preservação do meio ambiente. Adoro ambiente aberto, que tem como eu respirar, parar, relaxar. Ah, é ótimo para conviver então, né? Com certeza. O primeiro parque que eu vi, né, quando eu cheguei aqui foi o Vaca Brava. Ele me chamou a atenção porque ele tem esse lago na cidade e é como se fosse assim, a gente sente até que o ar dele é mais limpo, né? Um ar assim mais puro do parque. O Flamboyant também é um parque muito lindo, com chafarias, com árvores em volta. É um ambiente assim bem tranquilo, uma paz que a natureza transmite. É muito boa. A reserva do Lago das Rosas, primeiro parque de Goiânia, tem até um zoológico. O Lago das Rosas é um prêmio extra a quem pode pagar por um dos endereços mais cobiçados de Goiânia, o setor oeste. Outros bairros mais centrais também, dominados por prédios gigantes, ganharam o refresco de parques forrados de verde. O Vaca Brava, no setor Bueno. O Areião. Ilha de sossego entre o setor Marista e o Pedro Ludovico. O Flamboyant lotou de prédios a rua que contorna o parque, como o mar e a praia que atraem moradores no litoral. O Parque dos Buritis enfeita o centro e uma parte do Marista. É outro que mantém árvores centenárias anteriores à criação de Goiânia. Aos poucos, os parques foram se espalhando pelas beiradas, no mesmo compasso da cidade. O Cascavel, por exemplo. O gigante Macambira Anicuns, hoje já com 6,5 km de comprimento. Já é o maior do Brasil e com a ambição de chegar a 24 quilômetros, do bairro Goiá, no extremo oeste da cidade, até o Jardim Guanabara, bem no norte. A gente sempre reclama que é muito quente, mas a gente vive no Cerrado aqui. A gente passa, às vezes, 6 meses sem chuva. Você imagina, então, se não tivesse essa quantidade de árvores. Isso aí atenua. Árvore para árvore a gente considera como qualidade de vida. Ele é essencial, não só na questão do clima, mas assim funciona como barreira de contenção em relação à poluição do ar, poluição sonora, proteção contra ventos, rajadas de vento, tudo isso ela contribui. Os parques concentram a maior parte do verde da cidade. Mas Goiânia foi concebida desde o começo para ter ruas e praças arborizadas. A Goiás é um exemplo. Inspirada nos bulevares de cidades europeias, nasceu larga e com muito espaço para árvores na calçada. Goiânia teve que aprender até com os erros. Durante muito tempo, até agora mesmo, plantou árvores inadequadas para o solo e o clima do Cerrado. Mungubas, sibipirum,
Campinas, jamelões. Sim, porque antigamente o que era bonito, o estético que era considerado, era aquelas árvores frondosas, com copa, né, muito frondosa. Foi retirado o cerrado e trouxeram essas espécies para cá, igual as mungubas, as gameleiras, né? E hoje, com o crescimento da cidade, há um conflito dessas espécies com os locais que elas estão. A munguba, ela não se adaptou muito, né? Então, o risco de queda dela é grande, ela não se fixa direito, ainda mais quando ela está em um local movimentado, tem trepidação de solo, isso pode influenciar na estabilidade da árvore, né? Então, a questão das calçadas com as gameleiras, que a raiz dela expande muito, então ela destrói as estruturas de calçada, de asfalto, de casas. E os moradores de Goiânia trouxeram do interior a tradição dos quintais tomados de árvores, frutas e fartura. Essa combinação de estímulo e respeito ao meio ambiente, que vem lá de trás, desde a criação de Goiânia, atravessou gerações e se mantém até hoje. Tanto que agora a ONU, a Organização das Nações Unidas, concedeu a Goiânia o diploma de Cidade Árvore, o reconhecimento pelo que se fez e ainda se faz nos espaços urbanos. Só que não estamos sozinhos. Paris, Milão e Nova York também tem esse título. Foi justo, tem aqui, temos o Vaca Brava, tem o Flamboyant, que também é bem interessante também, o Lago das Rosas. A melhor parte da cidade, né? Sim, é a melhor parte. Uhum. O pessoal vem bem à tarde, passeia com os pets e tal. É bem legal. Ele pode até ser utilizado por conta de ser uma instituição mundial. Você pode utilizar isso, por exemplo, como forma de fomentar possíveis apoios, incentivos, isso aí pode ser utilizado, porque ele não é concedido para várias cidades. O último censo do IBGE sobre a quantidade de árvores nas cidades brasileiras foi em 2010. A contagem não foi repetida em 2020 por causa da pandemia. Naquela época, 14 anos atrás, Goiânia tinha 950 mil árvores. Estima-se que hoje tenha 1 milhão e 300 mil. As próprias campanhas de arborização, serviços e campanhas foram implementados. O Arboriza Gin, em 3 edições, foram plantadas 50 mil árvores numa edição, 62 mil na outra. O Rearboriza, que foi direcionado mais para vias urbanas, que a gente sente que tem uma escassez de árvores. Nós vimos, por exemplo, em Campinas, que conforme um estudo que foi feito uma época pela própria UFG, colocou como Campinas como o bairro mais quente de Goiânia. Então nós fizemos aqui em Quintino Bocaiúva, como forma de incentivar o morador a fazer esses plantios. Num único mutirão, agora no mês de novembro passado, de 2023, a prefeitura plantou 90 mil árvores de uma vez só, principalmente em áreas degradadas, como o Jardim Cerrado 4, onde antes era um lixão. Goiânia é uma das poucas cidades que tem um disque árvore. O morador liga e escolhe a muda que quer plantar na frente de casa. Aliás, a própria prefeitura planta a árvore. Através do telefone 996397495, que é do disque árvore, ele acessa a prefeitura pelo WhatsApp, ele envia 2 imagens da fachada da residência. Através dessa foto, o técnico identifica ali a largura da calçada, a localização, se é próximo de esquina, presença de fiação, ligações hidráulicas. Com essas informações, ele tem condição de indicar a espécie mais apropriada para ele evitar problemas futuros quando essa árvore chegar ao estágio adulto. Fazendo isso, a prefeitura cede a muda? Isso, exatamente. Fazendo isso, nós temos o nosso viveiro, onde a gente busca essa muda lá, indicada pelo técnico, e essa equipe operacional, na van do disque árvore, vai até a porta que o morador já deixa ela plantada.
A AMA, Agência do Meio Ambiente, mantém aqui nessa área, um setor de chácaras perto do campus da UFG, uma espécie de berçário das árvores que enfeitam a cidade. Nesse momento, o viveiro está com 6 mil mudas de 80 espécies diferentes, adaptadas ao nosso clima, né? Porque Goiânia é metade do ano chuvosa, a outra metade seca. Nós trabalhamos com duas vertentes, né? Nós temos as mudas para reflorestamento, né? Para áreas degradadas, áreas de preservação permanente, e temos as espécies para arborização urbana, que são para as calçadas, canteiros centrais, né? E para o disque árvore. Então, a gente utiliza as espécies nativas do Cerrado nessas áreas degradadas e algumas exóticas, e quando a gente tem a oportunidade de colocar na calçada, umas espécies do Cerrado também. Goiânia deve aos pioneiros a sementinha que plantou a ideia de que árvores não apenas enfeitam cidades. Elas dão sombra, reduzem o calor, melhoram a qualidade do ar, alimentam animais e pessoas. Cabe a nós, presentes, semear o futuro com mais árvores ainda. E o compromisso de roubar de Edmonton, no Canadá, o título de cidade mais verde do mundo. É só Goiás que terá.